Ora, sejam muito bem-vindos aqui a mais um podcast. Ora então, o cliente, após ter enviado o orçamento, deu o seu aval positivo e vamos passar então à substituição dos componentes, que vai ser o motor, a bateria, que já estava sem capacidade de retenção de energia, e também aqui este suporte de lâmina. E depois, no entretanto da montagem, vamos ver se for preciso colocar mais peças, a gente coloca. É assim. Agora está aqui a máquina toda desmontada, a bateria e o motor vai ser para remover. Tirar aqui o ferrinho de soldar. Agora removermos este motor. Já está no máximo. Ora então, quem quiser pode fazer questões. Estou aqui para responder enquanto faço aqui esta operação. Só espera que o ferro de soldar chegue à temperatura ideal para fazer a desolda. Deixa eu ver como é que está aqui a imagem. Exatamente, é isso. Só aqui ajustar. Very nice. Está aí, vê-se o contacto. É nóis. Obrigado. Obrigado pelos coraçõezinhos. Epá, está a ficar tudo inclinado. Já estou a ficar orado. Mas quanto mais ajusta, mais estraga. Bem, mais vale ajustar aqui. Tá. Agora está. Pedro, o médico das machines. Olá, Pedrinho Lopes, tudo positivo? Agora vamos ver se o ferrinho já está pronto para fazer a desolda. Agora já deita fumo.
Ora, aquele motor vai ser para desmantelar. Ora, peças originais, é na Barba Show Portugal. Este é o motor para a All Senior, 6500 RPMs. Ferro não é grande coisa. Este ferro para soldar, este ferro está aqui na temperatura máxima e não solda nada. Ai meu Deus! Bem, vamos usar outro ferro de soldar. Falar nisso, eu comprei um ferro de soldar novo, vou buscar. Agora sim, este é um ferro de soldar a homem. Ora, sei para aí que é 60 watts. 60 watts, é nóis. É só largar peças. Isto é para quê? Vamos lá tirar aqui a prova dos 9. Se isto é prova. Não sei para quê. Ora, pasta de soldar.
Agora um suportezinho para o ferro de soldar. Este não cabe. Não dá para este. Boa. Dá para os outros. Ele não sabe nem soldar. Já viste, ó Carlos Marques? Jesus. Eu estava à espera, ó Carlos, que tu fizesse um vídeo lá no TikTok que era para eu ver tu a soldares. Estou à espera. Tenho aqui esta máquina parada mesmo por causa disso. Oh, isto já isto, sim, isto é um ferro de soldar, já deita fumo. Vamos lá testar. Cheira a novo. Ainda não está, ainda não está. Ah, isto sim. Ah, agora é nóis. Ah, isto quando é material de qualidade. É novo. Isto sim, agora sim. Isto agora até dá gosto de soldar. Tal, Carlos, olha, consegui soldar o primeiro fio. O que achas? Está boa assim esta solda, Carlos? Tá, vê lá. Que tal, Carlos? Está aprovado estas soldas? Agora o ferrinho está aprovado. Ora bem, vamos lá, vamos lá.
Ora, vamos ligar aqui o interruptor. Olha o Ricky Mendes, como é que é, amigo Ricky? Tudo positivo? Cá estamos, aqui finalizar esta maquininha para entregar na segunda-feira ao cliente. Ora, vamos colocar então a bateria. Uma bateria mais recente. Para que a máquina tenha a sua total otimização ao trabalhar. Motor novo, bateria nova, é uma máquina rejuvenescida. Espetáculo. Nem parece a mesma máquina já. Aí o Carlinhos quer é atenção, precisa de atenção. O Carlinhos não tem atenção e pronto, e manda assim esses bitites, que é para eu lhe dar canal.
Ora, aqui o interior da máquina está check-up feito, vamos fechar. Espetáculo. Ora está, agora vamos pôr este porta-lâmina. Ora, o suportezinho novo está. Mas quem é que manda arranjar máquinas de corte de cabelo? Vale mais comprar uma nova. Oh, Jorge Antunes, onde é que tu costumas comprar as tuas máquinas? Aliás, quanto é que custa as máquinas que tu costumas comprar, Jorge? Assim é para ser mais certo. Que é para eu depois dar-te o valor desta máquina. E já agora a marca. Se não for muito incómodo. Top. Jorge, então amigo, onde é que costumas comprar as tuas máquinas? Que é para saber se justifica mandar arranjar ou não. Aliás, sabes o que é uma máquina profissional também. Se calhar nunca viste uma máquina profissional na tua vida. Suprente Pro? Que é isso? Que marca é isso? Onde é que se compra essa marca?
Jesus, isto é 30 anos de barbeiro, nunca ouvi falar nessa máquina. Se onde é que compras isso? Na Toys R Us? Ou no Lidl? Sim, ó, aqui o Rui Gouveia já sabe como é que é. Ui, esta máquina ainda vou abrir para aí 3 ou 4 vezes. Ainda não está, ó Rui, esta máquina não está a cantar. Não está a cantar aquela música que a gente sabe. Calma aí, Babalu. Oh, o Rui não disse que eu ia abrir outra vez a máquina. O Rui já sabe como é que isto funciona. A gente vai abrir a máquina quantas vezes forem necessárias. Até ela começar a cantar aquela música própria dela. Como é que é, Lingrinhas? Como é que é, Hugo? Calma, Rui, calma que ainda vou abrir mais outra vez. Senão não está... Olha, agora é que vou abrir mesmo. Já nem funciona. Que susto. Agora sim. Ai. Olá, viva, tudo bem, Russo?
Preciso de testar aqui uma coisa. Preciso de testar aqui com uma lâmina. É normal esse barulho, Russo Braga? Não é normal. Isto deve ser a lâmina. Precisa ser mudada. Esta lâmina já está com algum desgaste e agora vou fazer o teste com uma lâmina nova de teste, que é para ver se o problema é da lâmina, porque o resto da máquina já está tudo em pack. Agora, a lâmina é que já estava assim com um bocado de desgaste, mas o cliente não se queixou da lâmina. Vamos testar com uma lâmina nova. Surgical. Agora vamos testar e depois já vemos se o problema é da lâmina ou não. Mas é normal, mas também não sabe resolver, não percebe disso. Sei lá, isto hoje a tarde está animada. Eu estou a ver que temos aqui hoje muitos entendidos, muitos especialistas em máquinas, em reparação de máquinas. E depois vou passar pelo vosso TikTok para ver as vossas reparações, tá? É só especialistas. Agora vamos testar aqui com uma laminazinha nova. Agora vamos lá ver, vamos lá fazer aqui o teste se é a lâmina ou não. Vamos trocar isto. Isto também estava. Espera aí que estava fora do sítio. Fugiu. Tenho que ir buscar outro. Opa! Tens que desempenar a lâmina do cliente. Oh, Rui Gouveia, eu depois vou ao teu TikTok ver como é que se desempenha lâminas. Vou lá ver como é que tu fazes para desempenar as lâminas.
Como é que é, Rivers? Tudo positivo? Aí está o Rivers, o homem do sonoro, da música. Este som já é aceitável. Já reconheço este som. Mas mesmo assim vou testar com uma lâmina nova. Já está mais parecido com o trabalhar da Sénior. Mas vou testar com uma lâmina nova. Que é para ver se há redução no ruído. Por vezes a lâmina já está com desgaste. Qual era o problema? Ricardo Alves, depois quando eu finalizar aqui a live, podes ver o short e já consegues identificar qual era o problema. Este problema era motor, era bateria e agora vamos ver se também vai ter que levar a lâmina. Agora vamos lá trocar, vamos ver se a lâmina também precisa trocar a lâmina. Assim já tiramos as dúvidas.
Então parece que o problema não é a lâmina. Ora, o problema não é a lâmina. Isso quer dizer que a lâmina do cliente está em condições. Aqui a nossa laminazinha de teste. Agora vamos mudar aqui mais umas peças. Oh, Rui, acho que é desta agora. Acho que já não vou mexer mais na máquina. Acho que já consegui. Acho que já não vou abrir mais nenhuma vez. Agora sim. Aí está restabelecido o som, o trabalhar original desta máquina. Por aqui uma laminazinha tipo 0 gap a olho. É isto, meus amigos, isto mesmo aqui com comentários de pessoas, ou seja, os frustrados que estão sempre a deitar o teu trabalho abaixo, tu tens que continuar, porque tu tens confiança no teu trabalho, no teu conhecimento e sabes que no fim, depois de várias tentativas, tu vais conseguir. Prontinha a entregar ao cliente. Obrigado. Obrigado pelo apoio.
eu faço estas lives é por causa dos haters, que eu gosto de... os comentários depreciativos deles é que me fazem continuar. Que eu gosto quando eles me xingam. Assim obriga-me a mostrar o contrário. E eles ficam ainda mais frustrados, porque eu consegui atingir os meus objetivos. E eles vão ter que continuar a xingar na mesma. Até ao próximo vídeo. Ora está, meus amigos, mais um trabalho finalizado com sucesso. Colocámos as peças que deveríamos ter colocado e a máquina está altamente otimizada para o barbeiro ter mais uma experiência, a mesma experiência que teve quando recebeu esta máquina pela primeira vez, quando a tirou da caixa. Foi este o trabalhar que ele experienciou e vai novamente recordar essa experiência com a máquina a trabalhar aqui em full power. Isto sim, isto é uma sénior. É isso, my friends. Tá feito. É nóis. Assim, pessoal, se o Jorge Antunes não tiver o perfil privado, eu vou lá dar uma vista de olhos. Eu vou lá dar uma vista de olhos a ver o que é que ele tem lá de conteúdo que possa aproveitar aqui para depois pôr na live. E já agora o Carlos Marques também, se não tiver o perfil privado, porque geralmente estas pessoas que são assim uns frustraditos, ou seja, gostam de xingar, mas não gostam que as outras pessoas vejam os perfis deles. Ó Marco Costa, olha, já fui comprar um ferro top, um ferro ao homem. Isto agora sim, pá, isto custou quase um rim este ferro. E olha aqui, pá, olha, perdi a cabeça. Olha aqui esta base para assentar os ferros de soldar. Sim, porque eu tenho uns 4 ou 5. Pá, isto aqui, à medida que vai entrando capital, a gente também vai melhorando as condições. Agora vai, Marco. Quanto mais não seja, só esta base já impõe um certo respeito. Podes ter um ferro de solda do chinês, mas com esta base, pá, eu acho que ele veio agora ao patamar da live. Agora vamos fazer o vídeo para o cliente. O cliente vai ficar todo contente. Essa não é a minha máquina. Essa não foi a máquina que eu entrei. Vocês querem ver qual é a máquina, como é que a máquina estava quando o cliente me entregou? Vou-vos mostrar o vídeo quando o cliente me entregou a máquina. Agora é este. Ó, Jorge Antunes e o Carlinhos, tá, e dos dois dar uma volta. Ó bilhar grande, como se diz aqui no norte, ó bilhar grande. Isto é o que a gente faz, é restaurar o som original naquele momento enquanto pegaste a máquina pela primeira vez. É um dom, isto já nasce com a pessoa. Escusam de tentar repetir, vai ser difícil. Isto é muito ano aqui a estragar máquinas.
Bem, maltinha, está feito. Próxima. Oh, Marcos, tenho aqui a próxima. Esta é a próxima, mas vai ficar para amanhã, está bem? Essa é para dar um check-up. É só para fazer limpeza preventiva. Esta máquina está praticamente nova. Como podem ver, meus amigos, quem trabalha bem não falta trabalho. Tá? Grande abraço e um resto de bom sábado para todos, que eu agora vou-me retirar, vou para os meus aposentos, ou seja, vou jantar, vou dar aqui uma arrumadela aqui na oficina e amanhã estamos aí para reparar aquela máquina, tá? Um grande abraço, obrigado, força aí, bom descanso, aquele abraço.